Fala pessoal, tudo bom? Gente, acabei de chegar lá de Cajamar, lá da fábrica da Natura que eu fui conhecer lá, né? Tive um treinamento de lúmina, na verdade, que tem lá e conheci tudo lá. Maravilhoso fazer um vídeo, especialmente de tudo que eu vi lá. E gente, cheguei em casa, uma baita de uma caixona, olha isso aqui. Dá bom pra mim que eu fiquei assim. Meu Deus, eu não comprei nada, tá bom? Mas na verdade eu comprei. Eu vou mostrar para vocês aqui, mas antes, inscreva no canal, deixa aquele like para ajudar e compartilha o vídeo que ajuda muito, beleza? Então, gente, na hora que eu abri a caixa, nossa, que tesouro! Falando nisso, quer comprar Avon com ótimos descontos? Entra aqui, ó, tem o link do meu espaço digital da Avon. Aproveite lá, tá, gente? Lançamentos, promoções da Avon e tudo mais. E da Natura também, né? Olha isso aqui, gente, que mega de uma caixona que chegou para mim. Chegou muito por aí. Esplendoria, ó. Um, dois. Quem gostou desse bonitinho aqui? Eu achei ele simplesmente maravilhoso, né? Três. Qual é a Esplendoria? Eu não sei se já saiu do catálogo, mas é uma edição especial só. Então, se você não tem o seu, aproveite, compre ele, porque ele vai dar tchau aí para quem faz coleção do Power, principalmente, certo? Ó, então, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. 9, 10, 11, 12. 12, Fourway Esplendoria. 13, mais um aqui, perdidinho. 13, Fourway Esplendoria. Gente, esses Fourway aqui, eu não paguei um centavo por eles, tá? Eu peguei, na verdade, pelos pontos lá do meu Mundo Avon. Aí veio Incandescence Enjoy, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7 Incandescence Enjoy. Gente, Incandescence Enjoy, eu não paguei um centavo também, tá? Eu peguei lá nos pontos do meu Mundo Avon também. Que demais! Aí veio Aquavibe, aquele Aquavibe de Pitanga. Uma, duas, três, quatro, cinco. Cinco Aquavibe de Pitanga. Lindinha, né? Essa embalagem. Também não paguei nenhum centavo pelas Aquavibe de Pitanga, tá, gente? E veio um Hari Flowers Night Orchid, né? Esse aqui também é pelos pontos do meu Mundo Avon também, tá? Esse aqui eu tinha pegado pra ficar na minha coleção, só que eu já tenho outro aí, então vai pra venda. E afinal, o que o Silcio comprou? Gente, comprei esse bonitinho aqui, ó. Surreal Paradise. Esse bonitinho aqui, delicioso, vale super a pena conhecer. Então, se você não tem, pode comprar comigo, tá? Ó, peguei um. Dois, esse aqui é o super lançamento da Avon aí e vale super a pena, tá, gente? Tem resenha completinha no canal já. Três, quatro e cinco. Então vem cinco Surreal Paradise aí. Então quem quiser Surreal Paradise, me chame aí e compre comigo. Na verdade, vai pra lá ver desapego também, tá, gente? Ó, caixinha, uma mega de uma caixa, praticamente 90% tudo de graça. Por isso que eu amo Avon, é por isso que eu sou Avonzeiro e é por isso que a gente ama. Tudo isso, né? Então é isso. Deixa aqui nos comentários. Quero saber o que vocês acharam desse mega pedido aqui. Deixa o like no vídeo e curtir. Se ainda não me segue no Instagram, deixa aqui no box de informação. É Cício Santos, underline oficial. Segue lá. E até a próxima, então. Tchau.